Parlamentul Național aprovă una rezoluție a auditorie financiară ba organ judicial. Dihusi plenaria Parlamentul Național tersane, Parlamentul Național aprovă una rezoluție conaba auditoria financiară ba organ judicial hanesan Tribunal de Contas. Iha rezoluția une, Parlamentul Național recomandă ba guvernul atu determina halu auditoria financiară ba Tribunal de Contas iha periodul tinang riurosan resinvalu to riuroron resintolu li husi entidade independenti nebe designadu husi Kamra Contas Rasi. Alendene, auditoria financiară tenki continua analiza contasira situação financeira, legalidade, no regularidade, operação, nebe realiza husi Kamra Contas no emiti Parlamentul Național corresponde a tu halo parecer. No termo concurso, tem que menciona a tu informa periodicamente ba Parlamento Nacional con a ba processo andamento auditoria no conclusão ho entidade auditoria será. Tu ir lei, instituições ou todo Estado, né? Tem que ir a grupa lei né, que regula o uso ou sem Estado, né? Tamba tribunais seramos usa, e a minha noi na sala cari que o Parlamento recomenda a tu e a auditoria externa significa que ita tava na osan parece que osan ia finanças macar e ita espera que ta ka bahira ia hanui nona au decisão nona atu contrata o sane ia para bele ia auditoria ida que ne bele halu al auditoria ba tribunal. Mas que nune deputado bancada Fretilin la aceita tamba considera criação ba resolução ne contra resolução ba princípio constituição. Agora ita halo resolução que contraditório o princípio ida ne hola tene. Ne opinião pessoal. Mas bem agora é assim, base da Constituição nebe que prevê e artigo 129, nomos 145, número 3. Malo que seja, nem está falando em malo, e tem competência, e está falando em selo, que Satan, independente, mas selo, não é representativo do órgão. Ne au Hanoi antes ita ba vota ita vos dir hare i assessor sir ne ke elabora sir Hanoi ne hare toklai. Tuir leitura husi sekretaria meja Parlamento Nasional auditoria financeira ba atraso tinang san restin rua liu iha periodu tinang riuro san restin walu no ring roron restin tolu nune la fo prejuizu iha futuro. Resolusau ne asinadu husi proponenti deputadu Duarte Simenes, patrocinio dos reis Aniceto Guterres, Luis da Silva, no Armando dos Santos, no deputada Maria Angélica, no aprovado o votos a favor limanuros sin rua, contra zero, abstenção rua, no la vota ida, Rohimadia, Zeme dos Santos, Ziemen.